danado. Desinfeta a urna depois que esse cara votar, tá? Bota! Desinfeta lá. Feliz, presidente! Gente, o que, que a gente combinou aqui? É, sem, por favor. Gente? Gente, a gente vai sair com calma daqui, tá? Ah, tô linda. Também. Olha aqui. Maria. Liga pro Rodrigo, pra ele ver se ele atende.